fazer uma provocação, lembrando o seu possível adversário, Márcio França, que disse que num debate iria perguntar para que time o senhor torce. Se isso é o melhor que ele pode fazer num debate, a gente está mal. Ui! Nossa Senhora! A gente está muito mal. Não interessa o time que eu torço, que eu vou ser o governador de todas as torcidas.